Modo. Boa sorte, vocês vão precisar. Obrigado. Isso é foda. Tá no Rainbow Six não, criança. Relaxa, calma. Pô, a gente podia dar uns tiros também, cara. Tô com saudade de dar uns tiros. Vamos dar uns tiros então. Tipo, parece nós dar bem uns tiros. Na hora, dá uns pipoco. Não, ué. Lá... Ué, não tá valendo. Oxi. Ué, ué, o Zero não rodou a mão? Ah, o Jerry cagou no bagulho. Ai, como assim, família? Hello. O dia que eu enganei a gangue. O dia que eu. Nossa, cara, você é tão trollador, bicho. Ué, olha. Tirou. Meu Deus, ele tirou a função de todas as cartas. Não, sim, não, dessa aí não, eu não tirei, não. É tipo o Uno básico, velho. Pula. É, mas a de inverter a mão não era pra funcionar pelo menos? Não, nenhuma, estranho. Ele tirou tudo, ele botou só, é só os básicos. Não, mas ó, mas a de tirar a vez da pessoa funciona. Sim. Não, a de inverter também funciona. É, de inverter também, o mais 4 deve funcionar, mas só que sem o blefe. O mais 2 também, é, só que as cartas tipo 7 ou coisa. Ué, inverteu a mão? Nem reparei então, mano, pensei que não tinha invertido. Quer ver? Olha só, mais 2. Valeu, Gelli. Tamo junto. Tamo junto, mano. Você é foda. Ah, não. Não queria comprar, não. O que é, mano? Jogar. Ah. Pô, você me ajudou, cara. Obrigadão mesmo. Olha lá. Xerifão. Deu bem, xerife. Boa, xerifão. Se deu bem, hein? Deu bem, gente. Boa. Boa, moleque. Nice. Eu vou ganhar, hein? Pode botar aí, ó. Vai sim, eu tô com você. Qual a sua cor, Didi? Só pra verde, ajudar. Verde, cara. Joga o verde pra me ajudar. Vai lá. Putz. Equipe. Não sei se eu vou poder, amigo. Putz, não. Só vou poder te ajudar. Só é verde, né, Didi? Beleza. Botei verde, mano. Que trouxa. Que trouxa. Valeu, moleque. Valeu. Ah! Ué, puta! Ah, porque era o amarelo, tá certo. Tá. Ah, moleque! Verdade. Não, mas você não queria verde? Eu joguei o verde, pô. Tá certo. Não, você é amigão, cara. Obrigado, eu tô contente, cara. Você viu? É bom ter amigos. Isso que é amizade, né, pô? Pô, Didi, é sério mesmo? Você deixou eu ganhar? Pô, obrigado, cara. Pô, você sabe que eu sou teu fã, né, cara? Pô, sabe é foda, que velho, ó. Todo mundo aqui. Aqui é família. Aqui porra. É hashtag família, cara. Parceirão, mano. Parceirão, família. Família gangue. Hashtag porra, família gangue. Tamo junto.